Eu quero cumprimentá-los, alegria de estar aqui falando com vocês na rede toda. E, de fato, a Suzano vai fazer um investimento perto de R$1 bilhão, né? Uma parte na modernização da fábrica, outra parte na ampliação da base florestal e a outra parte é uma indústria de papel lá em Caxias da Pimirim. Então, para o estado do Espírito Santo, um investimento equilibrado, uma parte no norte, uma parte na região central, uma parte no sul do estado. Para nós nos interessa essa distribuição equilibrada, investimento privado, mas usando um crédito que nós concedemos, uma política nossa de uso de crédito pelas empresas exportadoras, que é o caso da Suzano, que exporta celulose. E nós, na sexta-feira, fizemos um anúncio de investimento lá em Colatina, para a região norte toda, investimento em escolas, em equipamentos para agricultura em especial, e investimento no desenvolvimento urbano, calçamento, drenagem. Estamos terminando um ano, para você ter uma ideia, no primeiro ano do nosso governo, investindo mais do que o último ano do governo anterior. Então, assim, mostra que nós estamos começando um ciclo novo de investimento em infraestrutura, que é fundamental para nós, no estado do Espírito Santo, ter bons investimentos em infraestrutura para que a gente tenha um estado mais competitivo. É infraestrutura e educação, duas atividades que tornam o estado muito mais competitivo. Porque o dinheiro que eu uso no governo é da população, é dinheiro que todo mundo paga imposto. Eu tenho que ter muito cuidado com esse dinheiro, tá certo? Por isso que eu estou retomando agora em 2020 a obra que liga Guaxi até Vila Valério. Uma obra que eu contratei no meu governo em 2014, né? Ficou aí esse tempo todo parada. E eu vou dar ordem de serviço nesta obra agora, início de 2020, nos primeiros meses de 2020, para que a gente tenha mais uma obra de infraestrutura. Do mesmo jeito que nós vamos começar a assumir o Hospital Geral de Linhares agora também em 2020. Então, uma decisão tomada com cautela, porque o governo passado recebeu o hospital sem ter previsão orçamentária e nós então tivemos que deixar passar o ano de 2019, porque o estado não estava preparado para receber o hospital. Nos preparamos para a gente começar a fazer uma transição do hospital do município para o estado, num processo que vai levar um tempo, mas que a gente começa a transição agora em 2020. Vou citar aqui algumas coisas que me deixam muito animado. Primeiro, assim, 2019 nós fizemos o maior investimento da história do estado comparado com o ano anterior, né, de um governo. Então, 2019 é maior que 2018. Geralmente, o governo que começa mais lento do que o governo que termina. Nós estamos começando com mais velocidade que o governo que terminou. Então, assim, primeiro ponto é esse. Então, a gente retomou o ciclo de investimento em infraestrutura, tá certo? Isso é importante. Segundo, nós formamos em 2019 uma carteira de investimento. Eu tenho hoje, para investir nos próximos anos no governo, R$6 bilhões. Então, nós temos para investimento. Acordo com a Petrobras, recurso do Banco Comum Interamericano de Desenvolvimento, do Banco Mundial, recurso do BNDES e recurso próprio. Então, R$6 bilhões para os próximos anos, né? Então, é outro dado que nos anima. Fechamos o ano com nota A de novo. Eu comecei com nota A em 2012 e o primeiro ano desse novo mandato meu, fechando com nota A. Criamos um fundo soberano, que é um fundo com recurso nosso, para que a gente possa fazer investimento em recursos em empresas privadas para dar mais dinamismo econômico ao nosso estado. Então, o único estado do Brasil que tem um fundo soberano, nota A e fundo soberano. O fundo soberano é um sinal de gestão pública de longo prazo, de não dependência do petróleo e do gás, e é um compromisso com o futuro dos capixabas, de quem quer empreender aqui. Vamos fechar o estado com menos de 1.000 homicídios, pela primeira vez na história do estado do Espírito Santo. Vamos fechar o estado com estrutura pronta para que a gente possa ir migrando a atenção da saúde para a atenção primária e da média e alta complexidade. Vamos fechar o estado anunciando 28 novas escolas em tempo integral no ano que vem. Então, tudo isso
Me anima muito a dizer que 2020, se Deus nos der saúde, sabedoria, sorte, né, proteção, nós vamos fazer um excelente 2020. Muito grato a Deus e aos meus amigos, aliados, que me ajudaram a governar esse estado, Assembleia Legislativa, Congresso Nacional, Bancada Federal, prefeitos, vereadores e a população que me deu ajuda para governar bem o ano de 2019. Que a economia vai dar passo adiante. Mas lógico que a economia não é tudo num projeto. A gente precisa de distribuir recursos e riqueza. O Brasil vive o maior problema da sua... O maior problema do Brasil e do Espírito Santo é concentração de riqueza, concentração de renda. Então, não adianta a gente crescer concentrando renda, a gente precisa fazer reforma tributária, a gente precisa fazer para que ela seja mais progressiva, cobrar mais de quem ganha mais, bons serviços públicos, e a gente precisa de ter proteção ao meio ambiente, respeito aos direitos humanos, cultura de paz, então relações boas, né, na área internacional. Então a economia é importante, mas não é o único ponto que pode nos animar. A gente tem que animar com um projeto de vida, e projeto de vida tem que ser respeitoso com as pessoas. Então é isso que a gente está defendendo no Brasil e aqui no estado do Espírito Santo.